Bom dia, boa tarde, boa noite, habitantes da Terra Plana. Troquei a conta do canal MM para MM Mr. M, por isso comentários meus como MM foram apagados. Eu não quis apagar, é automático do YouTube quando você troca a conta do canal. Então, esta é a nova cara do canal, MM Mr. M. Vamos divulgar a verdade, vamos divulgar a Terra Plana. Até mais, pessoal!